Pedro. Muito. Sinto muito por tudo que está acontecendo. Eu não vou deixar isso acontecer com Israel. Nós vamos entrar em guerra. Em guerra? Sim. Mas não se preocupe. A guerra será lá fora. E nós vamos vencer. Mas aqui dentro, com você, eu quero paz. É pra mim. É você que eu amo. A maca foi um erro horrível. Eu cometi na época que eu tava revoltado com meu pai. Ela se aproximou e... nada justifica. Eu fiz até porque ela sempre fez isso. Eu que fui burro e cedi. Quantas vezes? O quê? Fala pra mim. Quantas vezes você... Por que você tá me perguntando isso? Já não basta saber que eu errei, que isso não vai mais se repetir? Tenho direito de saber. Você não viu o quanto isso é difícil pra mim? E pra mim, Robão? Não. Não, depois de tudo que eu passei hoje, eu não vou voltar nisso agora. Espera. Só me fala o que você vai fazer com ela agora. Malat. Fala pra mim. Eu não posso desampará-la. Ela tá grávida de um filho meu. Eu vim me casar com ela. É o certo a se fazer. Promete. Prometo o quê? Você não vai colocar ela no meu lugar. Impossível. Não tem como. Você aí foi... a minha primeira. É a mãe do meu primogênito. E eu te amo. Muito. Eu também te amo. Eu preciso de você, Malate. Eu quero ser forte, eu quero acertar. Me ajuda a ser forte. Tô aqui. Eu vou te ajudar. Bom dia. Desculpem o atraso, mas eu quis me preparar para esse momento. Eu chamei vocês aqui para informá-los que a partir de hoje a Maca não apenas faz parte da nossa corte, mas é minha esposa. Então eu peço para que continue zelando pela segurança e bem-estar dela e com todo o cuidado e atenção que sempre tiveram com toda a nossa família. Qual é esse agora que você tá lendo? Quem é sábio é forte. E aquele que tem conhecimento consolida sua força. Fico tão feliz de vê-la lendo. Fazer o quê? Meu marido vive lendo? Preciso acompanhá-lo, pelo menos nisso.
foi? Eu não tinha lido esse papiro ainda. São tantos. Seu nome é Deborah, não é? Sim, senhora. Quem te indicou como costureira do rei? Uma das esposas do rei. Minha senhora. Qual delas? Mazabe. Você já pode fazer os últimos ajustes para a roupa do meu marido para ele usar mais tarde. Obrigada. Pode ir, Deborah. Será que você pode não ficar sem camisa na frente das mulheres? Qual o problema? O problema é que você chama atenção. Ou será que é justamente isso que você gosta? Chama atenção. Que nem você fez com a maca. Isso de novo? Você nunca vai esquecer. Como? Ela já vivia entre a gente antes de ser sua esposa. Imagina agora que ela é uma das suas esposas. Ela tá lá e você tá aqui. Será que você não vê isso? E eu preciso que você pare com isso. Eu já te pedi perdão. Hoje à noite eu vou pra guerra. Posso nem voltar, sabia? Para com isso. Só de pensar que daqui a pouco outras mulheres vão estar desfrutando disso. Para, a gente já conversou sobre isso. Ninguém vai tomar seu lugar, minha rainha. Eu acho bom. É outro pra mim? Uhum. Porque com prudência você deve fazer a guerra. Na multidão de conselheiros está a vitória.